checa mais isso. Aí é bastante. Vai ver, mano. Mas hoje, meu velho, me achar porque eu não falei agora. Não fica mais tempo. É 10 reais, 15 mil. Não fica mais tempo. Nem ninguém me acha. Que dia foi? Já estava aqui para se pregar. Você vai voltar para o coração agora. Hã? Deixa eu voltar para o coração agora. Tá o quê? Deixa eu voltar para o coração agora.